Guilherme tem passado sufoco no corpo da Flávia, ainda mais depois que o maior bandido da Tijuca cismou com ela. A gente tem que tirar o doutor das mãos do Tucão, não é isso? É isso, mas como é que a gente faz? Hoje... Vamos invadir o quarto. Quanto mais vida, melhor.